Você sabia que a gratidão é protetora da nossa saúde mental? Ela faz com que a gente tenha pensamentos positivos, sentimentos leves, como a alegria, a paz, o amor, a tranquilidade, a calma. A gratidão consiste em três dimensões. A primeira delas é quando você alcança uma graça ou tem um desejo realizado. A segunda é quando alguém lhe faz um favor ou lhe dá um presente. É diferente quando a gente diz obrigado. Que aí a gente se sente na obrigação de retribuir aquele favor ou aquele presente. Quando a gente é grata a uma pessoa, a gente quer que essa pessoa sinta a mesma satisfação que a gente teve ao receber um presente. A terceira dimensão é quando a gente tem a gratidão como um estado de espírito. Tanto faz o que aconteça na nossa vida, sejam coisas boas ou desafiadoras. A gente compreende que tanto as situações quanto as pessoas desafiadoras, elas vêm para a nossa vida para nos desenvolver enquanto pessoa e também para contribuir com a nossa evolução espiritual. Então, pelo que você é grato hoje?